pessoal, sejam bem-vindos a mais um dia de Vlogmas. Hoje é segunda-feira, é dia 3 de dezembro, ou seja, Vlogmas 3. Eu já acordei, eu acordei um bocadinho mais cedo porque eu quis fazer upload para o YouTube do Vlogmas de ontem, que eu ainda editei à noite, mas a internet não estava a querer colaborar comigo. Agora está quase na hora de sair de casa. Como eu vos disse ontem, eu tenho educação física logo de manhã, por isso é que eu estou com a camisola da escola e com umas leggings pretas e a roupa, mesmo roupa para vestir a seguir, está na mochila. Acabei de perceber que deixei a minha agenda, os meus óculos aqui, tenho que meter na mochila, portanto, e aí? Portanto, ainda bem que gravei isto aqui. Portanto, bora começar o dia. Então, Dani, diz olá. Olá. Já estamos aqui no carro, a minha mãe foi comprar o pão e o meu lanche. Estás animado, Dani? Amanhã faz anos. Eu sei. Estás animado? Estou. É? Fazes quantos anos? 11. Enfim, estamos aqui no carro, como eu já disse, sem nada para fazer. Então, cheguei a casa, neste momento são 5h31, eu saí das aulas tipo às 5h15, 5h20 mais ou menos. Estou meio na correria a tentar despachar-me porque tenho muita coisa para fazer. Primeiro preciso tratar de uma coisa do YouTube, de um vídeo que irá muito em breve para o canal. E depois vou ter mesmo de estudar Biologia, porque vou ter teste na quarta, mas terça vou jantar fora porque o meu irmão faz anos, então meio que vou ter que estudar já como se o teste fosse amanhã. Não comi estas bolachas ao lanche, portanto vou comê-las agora, porque estou cheia de fome e está tudo mal embrulhado, foi eu que embrulhei isto de manhã bem à pressa. Mas o que importa é a intenção. Vou tentar tratar disso do vídeo agora para ser o mais rápido possível. Como estou a enviar um vídeo inteiro e já vai demorar a carregar, eu vou fazer outras coisas enquanto isso. Alguém mais aí tem tipo, mesmo grande gosto por água fresca durante todo o ano, até mesmo quando está com frio. E eu sei que eu estou a usar uma garrafa de água de plástico em casa, mas é porque era a única que estava fresca em casa, depois eu volto a encher e a reutilizar. Que eu uso sempre esta aqui, mas não estava fresca e também me apetece água fresca. Vamos ao momento natalício do dia. Primeiro vamos abrir o calendário da Nívia. Portanto, ei, bué fofo, dia 3 é uma bolinha. Cute. E estou a tentar perceber o que isto é. Que cute! Acho que é tipo uma ceninha para me pendurar numa árvore de Natal ou uma decoração qualquer. Tem tipo um floco de neve e um lacinho aqui. É bem fofo, onde é que eu posso deixar isto? E agora vamos ao calendário dos chocolates. Onde é que está o dia 3? Está aqui. Dia 3. Que fofo! É um cavalinho. Isto é a melhor parte do dia. Vocês são do tipo de pessoa que arranca os quadradinhos tipo do cartão quando abre ou guarda para ficar tudo bué cute e parecer que está tudo fechado? É porque eu fecho tudo bué direitinho, então parece que está tudo fechado. Com toda a minha eficiência e vontade, vou começar a estudar. Então, pessoal, entretanto, eu já jantei. Não é muito tarde, mas devem ser umas 9 horas. Mas já estou bem cansada, portanto, o que eu vou fazer é amanhã acordar mais cedo para continuar o meu estudo. De qualquer das formas, pediram-me para eu mostrar como é que eu arrumo a minha mochila à noite. Não é assim nada de muito especial. Há um vídeo aqui no canal, aliás, dois, do que é que eu levo na minha mochila. Portanto, se quiserem ver com mais pormenor tudo, vão lá ver. Mas basicamente aqui no meu armário da escola, na porta, eu tenho o meu horário. Então, como eu tenho aqui os livros, eu basicamente tenho horário, livros, o que me facilita a imensa vida. Pronto, está aqui a minha linda mochila, aqui na bolsa grande deixo-a sempre vazia. O que eu faço sempre é meter o meu caderno, porque ele é de todas as disciplinas, então eu tenho de levar de certeza. Depois meto os livros das disciplinas que eu vou ter, que no caso é Biologia, Física e Filosofia. Se tiver de levar o caderno de atividades de alguma delas, eu levo. No caso, tenho de levar de Física. E depois ainda tenho Matemática, tenho que meter as cenas de Matemática, obviamente. Agenda. Cálculo. Estojo. Óculos. Aqui está. E aqui eu tenho um mundo de coisas. Mas não é muito interessante.
E pronto, eu vou deixar aqui em cima da mesa as coisas de biologia, porque eu amanhã de manhã quero estudar e então já está aqui tudo o que eu preciso. E a minha mochilinha está aqui. Vou juntar com o Vlogmas da manhã, porque senão isto fica minúsculo e desinteressante. Portanto, até amanhã. Bom dia pessoal, sejam bem-vindos a mais um dia. Isto é a continuação do dia de ontem, mas hoje já é dia 4. Portanto, isto é tipo o Vlogmas 4, só juntei. Como vocês viram, eu acordei bem cedinho, tal como vos tinha dito ontem. Estive a estudar Biologia, primeiro li uma parte da matéria e depois fiz exercícios. Até consegui ser bastante produtiva. Eu realmente sou bem mais produtiva de manhã do que à noite, especialmente quando estou cansada à noite. Entretanto, o meu irmão faz anos hoje. Fomos dar as prendinhas agora, tanto que mais uma razão para eu ter acordado mais cedo. Sintam a minha janela, está toda tipo embaciada. Eu só não vou desenhar porque nunca que ela fique toda marcada. Mas está muito frio hoje, portanto eu vou ter de ir buscar um casaquinho bem quente e sair de casa. Também estou jogando aí bem, não te preocupes. Sim, Helena, não se vê nada. Não se vê nada. Olha o pólen. Uau, super interessante. Ok pessoal, acabei de chegar a casa, eu vou ter que ser meio rápida porque eu amanhã tenho teste de biologia, só que a seguir vou jantar fora porque o meu irmão faz 2 anos, é meio complicado, é, mas é a vida. Vamos abrir os calendários de advento, começando aqui pelo da Nívia, dia 4 é aqui, ah, gostei, yes. Saiu então uma máscara hidratante, eu quero muito experimentar no fim de semana. Boa, boa, gostei. Ah, até acho que são duas doses, espero bem que sim. Yeah, duas aplicações. E agora dia 4 aqui, vamos lá. Uma estrelinha. Muito bom. Vou estudar. Eu só queria dizer que eu liguei o aquecedor, liguei à tomada, tipo, há para aí meia hora, eu continuava cheio de frio. Eu fui lá ver, eu só tinha ligado à tomada, não tinha, tipo, rodado os botõezinhos. Parabéns. Bom dia pessoal, então sejam bem-vindos ao 5º dia do Vlogmas. Eu ontem acabei por não vos dizer nada ao final do dia porque cheguei tarde a casa porque ele fez antes, fomos jantar fora, lá na Itália atrás. E hoje de manhã eu acordei bem mais cedo para estudar Biologia, vou ter teste agora às 8h30. Portanto ainda não tinha falado com vocês, agora estou no carro, como sempre, à espera que a minha mãe venha de comprar o pão, vou para as aulas fazer o teste, chego a casa só às 5h20, 5h30 e vou ter que estudar para filosofia que tenho teste amanhã, mas pronto, é isso. Sintam a minha figura de rabo de cavalo, yay! Enfim, já cheguei a casa, são 5h34, vi a educação física por sector neste estado. O que eu vou fazer? Eu vou pôr o vídeo que eu quero que saia hoje a carregar. Quando este vlog sair, o vídeo já vai ter saído, porque é um vídeo em colaboração com a Staples. Se vocês não viram, vão lá ver, o vídeo está muito giro, então eu não podia, tipo... Então é outro processo antes de publicar.
Agora tenho aquele ok, posso publicar o vídeo, portanto eu vou deixá-la carregar enquanto tomo um banho e depois já volto. E pronto, já saí do banho, estou aqui no meu tocador. Eu hoje de manhã não fiz a cama porque estava mais preocupada em estudar biologia. Eu não lavei o cabelo, eu lavo o cabelo de manhã, mas sabe muito bem este banho, especialmente quando eu tenho educação física, porque estou toda suada. Estou a pôr o meu creme porque aproveito já para lavar a cara, apesar de ser um bocadinho cedo, assim tenho a certeza que não me vou esquecer, nem que vou ter preguiça, nem nada do género. O teste de biologia, fiquei um bocado desiludida, um bocado chateada, porque saía supostamente até à meiose. Para quem não está nesse primeiro vai ser um bocadinho à toa, mas é bem mais à frente. E no meu teste só saiu síntese proteica e mitose, que era o que já tinha saído no primeiro teste de biologia. Portanto, eu estudei mais, obviamente, a matéria mais recente, que não tinha saído no teste anterior, porque supostamente era o que ia sair neste teste, e saiu tudo menos isso. E a professora tinha dito que saía a matéria toda do décimo ano, mas só saiu síntese proteica e mitose, um bocadinho, saíram duas outras perguntas de mitose. Ah, enfim, sabem aquela sensação tipo, então eu estudei à toa, é a sensação que eu estou. Passando à frente, vou ter de estudar para filosofia, tenho teste de filosofia amanhã. Eu estava aqui a ver o Vlogmas da Inês Rochinha e eu estava a pensar o quanto sabe bem em dezembro eu estar a fazer as minhas coisas enquanto eu vejo Vlogmas, e há tipo imensos Vlogmas no YouTube e cada um tem aquele toque especial de cada pessoa que é mesmo, mesmo fixe. E eu amo a altura de Natal. Calendário de Advento. Hoje apetece-me começar pelo de chocolate. Hoje é dia 5. Dia 5 está aqui. Ai, é uma árvorezinha de Natal. Que cute. Oh. Isto é a minha delícia do dia, sério. Eu amo, é mesmo bom. E agora, o calendário da Nivea. Vou abrir aqui dia 5. Dia 5. Não, se a minha pergunta é o que é isto ou como é que eu vou tirar isto. Opa, que fofo! É aquele creme Nivea tradicional de latinha, em miniatura, obviamente. Ele vem fechadinho, eu não vou abrir agora porque eu sei como é que ele é e eu quero guardá-lo fechado. Eu tenho esses toques assim, até usar pela primeira vez. Mas vejam só a tampa do creme. Meu Deus, que fofo! Tipo, é bué natalício, é mesmo alusivo. Acho que nunca tinha visto a tampa assim, eu acho que é mesmo só feita para o calendário. Que coisa linda! Ai! Juro, isto é mesmo aquele tipo de coisa que eu vou levar para a Suíça, porque nós só podemos levar uma mala de mão e uma mochilinha. Então, tipo, eu tenho que levar cenas deste tamanho. Isto é o creme que eu vou usar na Suíça. Ai, que fofo! Eu adoro coisas pequenas. Arrumar aqui as coisitas. Ai, ainda vai em 69%. Ok, enquanto isto carrega e não carrega, o mundo não para. Tenho que estudar filosofia. Vou pegar nos meus resumos. Vou pegar no mail que a professora enviou com uma ficha que nós fizemos na aula, mas eu quero repeti-la porque tenho que fazer exercícios, que é tipo teste. Aqui está. Eu também vos queria pedir desculpas, porque é assim, eu não posso mesmo gravar na escola. De vez em quando gravo uma coisinha ou outra no intervalo ou assim, mas é muito raramente, porque eu não posso e também porque não tenho assim tanta oportunidade para o fazer. Eu estou a olhar aqui para o computador. Então, a escola está quase a acabar, mas enquanto a escola não acabar, eu não consigo gravar assim muito fora de casa, porque pelo menos nesta semana a minha vida foi casa, escola, escola, casa, estudar. Para a semana, já sou capaz de sair mais à tarde ou assim, porque é a última semana e posso ter dias em que não tenho nada para fazer. Já imprimi, está aqui direitito, tenho tudo o que preciso para estudar. E acho que isto está meio cinzento, acho que vou ficar sem tinteiros. Ok, entretanto está na hora de me deitar. Eu já fiz a minha mochila, no caso já fiz a mala, porque eu amanhã vou levar isto, porque eu tenho português, estão aqui as cenas, depois tenho filosofia, que é o teste, não preciso de nada, e depois tenho inglês, estamos já a fazer o trabalho de grupo, também não preciso de nada, portanto, uma linha bem mais leve, mais fácil. Entretanto, quinta-feira é dia de explicação, portanto vou ter de tirar as coisas para a explicação que eu vou-vos mostrar, porque vocês têm muita curiosidade. Portanto, eu levo sempre o meu caderno de exercícios. O tripé acabou de cair do nada. Depois levo o caderno da aula, o manual e o caderno de atividades.
Que eu tenha tempo para tudo, mas se tiver, ainda aproveito e faço exercícios deste livro que eu tenho para estudar. E sim, eu levo muita coisa para a explicação, mas é porque eu quero ter, tipo, tudo o que eu posso precisar. O estojo é o que está na mochila do dia, só meto a calculadora. E pronto, pessoal, foi este o vlogmas destes 3 dias, segunda, terça e quarta. Eu peço desculpa por ter juntado logo 3 dias seguidos, mas eu preferia fazer um vlog com mais conteúdo do que 3 vlogs sem conteúdo nenhum ou que eu estivesse ali a enrolar só para ter mais minutos. Portanto, eu espero muito que tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso like, digam nos comentários o que acharam e fiquem atentos ao canal porque obviamente vão sair mais vlogmas e quando as aulas acabarem vai ser praticamente um vlogmas cada dia. Espero eu fazer coisas interessantes nas férias. Fiquem também atentos aos vídeos de Natal que estão a sair aqui no canal. Um grande beijinho e até à próxima.